Olá, meu nome é Cristina Toshino de Matos, sou dentista formada pela Unesp de São José dos Campos, trabalho na clínica Kindai Care e esse ano completarei 30 anos atuando como dentista na cidade de Guarulhos. E o que é o bruxismo? O bruxismo é o ato de apertar ou ranger os dentes, que pode ser durante o sono ou quando estamos acordados. Para vocês poderem entender melhor, eu vou contar algo que ocorreu comigo durante a época da faculdade, né? A época da faculdade, ela foi assim, uma das melhores fases da minha vida, né? Foi muito importante e, porém, foi uma época de muita entrega, onde estudei demais, não foi fácil, tinha muita cobrança e tinha lá seus momentos de estresse também. Eu tava lá fazendo uma prova, né, que sempre era muito difícil, e aí de repente eu começo a sentir uma dor latejante bem aqui, ó, nesse dente. E daí, que eu saiba, eu não tinha cárie, mas vamos lá, tive que terminar a prova e logo depois fui procurar um colega dentista. E ele pega e me fala: Cris, você sabia que a polpa do seu dente necrosou e nós temos que fazer tratamento de canal? E você não tem cárie nesse dente. E sabe o que eu tinha? O bruxismo. Eu apertava e rangia os meus dentes e não sabia. E hoje nós dentistas sabemos que 80% das pessoas que apresentam esse processo não têm consciência. E o bruxismo, ele ocorre mais quando? Exatamente quando a gente está mais ansiosa, mais preocupada, você está concentrada em algo, fazendo algo, né? E você não percebe, né? E o bruxismo, então, é o ato de apertar ou ranger os dentes. E quais seriam os sintomas mais comuns? Dor de cabeça, principalmente nessa região próxima da TM, nessa musculatura aqui temporal e também nessa região do masseter. Também uma tensão nessa musculatura, zumbido, dor de ouvido, barulhinho de areia nessa região do ouvido, estalos ao abrir e fechar a boca, uma limitação de abertura, inclusive podendo estar associado com dor quando ela for mastigar ou abrir a boca. E além disso, tem alguns sinais que são observados pelo profissional dentista. Aqui então, apresentando, olha, o processo de apertamento dos dentes. Aqui o processo de ranger dos dentes, já trazendo consequências de perda de estrutura com desgastes, processo de abrifração dentária, tá? Podendo causar trincas nos dentes, também com essa agressão mecânica, podendo causar problema periodontal, com recessão gengival e mobilidade nos dentes. Tá? Então, são algumas das consequências que isso pode trazer. E daí, o que eu faço? Eu descubro que eu tenho esse tal do bruxismo. Eu começo a me observar e eu percebo que eu tô apertando meus dentes. Então, aí procura o quê? É claro, se você observar, vai procurar um profissional dentista para te orientar e passar para indicar o tratamento adequado. Mas o que você pode estar fazendo em casa, né? Procura então se observar durante o dia, né? Se você não está apertando. Quando nós estamos em repouso, né? O que a gente diz repouso, né, em relação à cavidade bucal? Você não está nem conversando, não está cantando, não tá mastigando, não está engolindo. Então você está em repouso. Posição de repouso, a musculatura está relaxada. Se essa musculatura está relaxada, os seus dentes devem estar o quê? Não assim ocluindo, né? Os lábios vedados e os dentes levemente separados e não assim, grudados. Se seus dentes estão assim, grudados, alguma musculatura está se esforçando para manter essa posição. Você tem o apertamento. Então procura o quê? Se policiar. Relaxa. Relaxa essa musculatura, né, para deixar de apertar. E você verá que se você começar a se observar, serão muitos os momentos que você estará apertando, principalmente quando você está preocupada, ansiosa ou concentrada, realizando algum, sei lá,
fazendo alguma conta, algum trabalho, enfim, tá bom? Outra coisa importante, lembra quando eu contei da minha história, né? Momento de estresse, né? De ansiedade, de tensão, né? Quando você está concentrada. Então, são os momentos que tendem a você estar apertando ou rangendo seus dentes. Então, procure evitar esses noticiários, né? Os noticiários, na média, só tem notícias ruins, né? E isso acaba trazendo tensão para nós, porque por mais que você veja que as coisas estão não da forma correta, por mais que você queira fazer algo, o que você pode fazer é muito pequeno para resolver tudo isso que está ocorrendo no nosso cenário, né? Então procure evitar esses noticiários, isso não vai fazer bem para você. E outra coisa, é importante você o quê? Ter um sono repousante. O que pode ajudar a você ter um sono repousante? Aí o banho. Na hora de tomar um banho, tome aquele banho relaxante, né? Deixa a água morna cair, faz massagem na região do couro cabeludo, nessa região temporal, nessa região da musculatura do masseter, faz movimento de relaxamento com o ombro, movimentos com a cabeça e curta esse banho. E aí, procura evitar, assim, pensamentos que te preocupam. Não tente pensar na conta a pagar, não tenta pensar nos problemas, mas neutralizar sua mente não é fácil, tá? Mas é importante tentar, porque você vai dormir melhor e vai acordar melhor ainda. Então é isso. Eu espero que de alguma forma eu possa ter colaborado, né, com essas informações. E infelizmente eu tenho certeza que se você não apresenta esse processo, muito provável que você conheça alguém que apresente esse tal do bruxismo, né? E o mais triste é essa questão da pessoa não ter a consciência, por isso eu acho que vale a dica, né? E as consequências são irreversíveis, tá? Então, procura se observar e passe essa dica para frente, né? Que eu acho bem bacana. E com isso a gente poderia evitar muitas coisinhas não agradáveis em relação aos seus dentes, tá bom? Obrigada!